join me in welcoming Dr. Sergio Lopez. Bom dia a todos. É uma satisfação muito grande estar de volta. E neste momento nós vamos reflexionar um pouco acerca de três leis morais. Nos toca o assunto lei do progresso, lei de igualdade e lei de liberdade. É atribuído a Allan Kardec a seguinte frase que está escrita na lápide do seu túmulo no cemitério de Père-Lachaise, na França: nascer, morrer, renascer ainda, progredir sempre. Tal é a lei. Vemos que nessa frase estão contidas as leis morais também. Nascer, lei de conservação. Morrer, lei de destruição. Renascer ainda, lei de reprodução. Progredir sempre, lei de progresso. Tal é a lei natural. Então, até mesmo na frase de despedida do codificador, está contido o pensamento do assunto que nós estamos tratando hoje. Talvez uma das coisas que nós precisamos avançar no nosso pensamento espírita seja a ideia de que, antes de atingirmos a nossa imortalidade após a morte, nós temos um processo de desenvolvimento que vai desde o nascimento à morte física. Um dos cuidados que nós temos que tomar, nós que somos portadores da notícia da imortalidade, é de nós não desfigurarmos um fato inexorável e importantíssimo que se passa durante a nossa existência e que permeia o nosso comportamento emocional e o nosso desenvolvimento mental, que é a nossa realidade da nossa finitude física. Nós nascemos, nós morremos para depois renascer. O morrer diz respeito à morte física, mas a morte física para nós é a única morte que nós podemos conhecer, porque enquanto estamos no corpo físico, nós estamos identificados com a nossa realidade celular. Portanto, a noção de finitude, ela é muito importante para a nossa existência. Quando nós estudamos o assunto dentro do ponto de vista do desenvolvimento da mente, nós entendemos que a nossa existência, ela só se estabelece no sentido do nosso desenvolvimento interno quando nós compreendemos que nós nos desenvolvemos a partir daquilo que o Alberto falou, que são as identificações com as nossas figuras parentais. As figuras parentais, no nosso contexto biológico, familiar, mais importantes são pai e mãe. Ninguém vem parar no plano físico que não seja pela união de dois gametas, o espermatozoide e o óvulo. Portanto, na nossa constituição biológica inicial, existe uma representação nos gametas que dará início a uma representação mental do masculino e do feminino. Ou diríamos, para não entrarmos numa questão mais polêmica, numa figuração que dará início ao componente de pai e de mãe. Estas expressões profundas estarão se desenvolvendo dentro de nós de tal modo que a nossa reencarnação nos emprestará, nesse momento, uma nova identidade.
a identidade do que nós somos na vida atual. Com o esquecimento daquilo que fomos e fizemos do passado, que não fica totalmente apagado, porque nós trazemos reminiscências, impressões e vivências nítidas no campo emocional, principalmente no campo da convivência familiar e da convivência humana. Mas é inegável que na nossa vida atual nós faremos novas identificações. E essas identificações elas serão ou melhor ou pior sucedidas no período do desenvolvimento infantil. Eu quero trazer para vocês uma proposta diferente de reflexão em torno dessas leis morais que são progresso, liberdade e igualdade, porque nós poderíamos desfilar aqui sob o ponto de vista social, sob o ponto de vista filosófico, sob o ponto de vista cultural, e isso seria uma abordagem bastante interessante, lembrando que Kardec, quando codificou o Espiritismo, ainda não existia a psicologia. Vamos nos situar do tempo, 1857. Sigmund Freud tinha um ano de idade, Freud nasceu em 56. Então, a psicologia, como nós a entendemos hoje, dentro das várias manifestações, desde a psicologia behaviorista, a psicanálise, psicologia humanista, psicologia transpessoal, todas elas são posteriores a Freud, a Kardec. E com Freud, inicialmente, tendo dado o pontapé inicial na compreensão através da psicanálise, no final do século XVIII, início do século, no final do século XIX, início do século XX. Então, é claro que, quando Kardec codifica o Espiritismo, a nomenclatura que ele utiliza para classificar os fenômenos universais são mais jurídicos do que psicológicos. Então, vamos ver assim, que as leis, ele utiliza muito o termo leis, lei natural, leis morais, lei de ação e reação baseado na física newtoniana, é a referência que Kardec tem para situar o Espiritismo no campo da ciência. No entanto, hoje nós podemos, mantendo esta classificação, sem prejuízo nenhum para a compreensão, expandi-la, principalmente após a obra de André Luiz, Emmanuel e a moderna abordagem da psicologia de Joana de Ângeles, que nos empresta uma nova maneira de entender que o nosso funcionamento mental não está baseado apenas em determinações legais, porque existe nesse termo lei uma certa impressão de ordem superegóica, de que nós temos que nos submeter a uma legislação para merecermos algum tipo de salvação. Então, este modo de entender ele pode ser refletido, pode ser ampliado, ele pode ser expandido pelo nosso raciocínio. Então, eu quero fazer uma proposta um pouco diferente para vocês hoje. Eu sei que já está na hora do almoço, é um horário bom para a gente colocar um cardápio novo nas nossas reflexões. E eu prometo tentar não ser indigesto. O Alberto falou aqui, lei de sociedade, e eu vou pegar carona na abordagem dele, porque ele traz os relacionamentos. E lei de liberdade, igualdade e progresso não se efetiva que não seja através dos relacionamentos. Nós nos desenvolvemos na nossa vida, nós progredimos, nós aprendemos a igualdade, nós aprendemos a nossa liberdade na medida direta dos relacionamentos que nós estabelecemos. Então, há vários tipos de relacionamentos. Nos nossos relacionamentos humanos, na relação do progresso, há pessoas que crescem juntas. Desde casais, que quando estão juntos, um estimula o crescimento do outro. Ou na família, os pares, os pais, os filhos, podem ser famílias que estimulam o crescimento uns dos outros. Ou relacionamentos nos grupos espíritas, ou relacionamento no trabalho, ou relacionamentos espirituais. Então, a partir desse momento, quando eu falar em relacionamento, isso cabe para uma ampla possibilidade de reflexões. Mas há também outros tipos de relacionamento que parecem
ser de indivíduos que se autodestroem. São relacionamentos destrutivos, de pessoas que, quando estão juntas, parece que uma destrói a outra. Se não apenas conscientemente, mas muitas vezes inconscientemente. São relações que parece que têm tudo para dar certo, mas depois que as pessoas se encontram, algo acontece que não há progresso. Há um estacionamento e até mesmo um prejuízo. Há outros tipos de relacionamento, também na família, relacionamento de casais, de indivíduos que nem crescem e nem se prejudicam. São pessoas, são seres, indivíduos que vivem juntos, mas que não, é como se não fizesse diferença. Nós vemos muito isso nas grandes cidades hoje, quando a gente anda viajando muito pelas metrópoles, a gente percebe muito isso. Conglomerados enormes de pessoas dentro dos metrôs, dos aviões, próximas, quase se encostando, mas não há nenhum tipo de ligação. As pessoas entram no elevador, não se cumprimentam, e se não tiverem quase que se agarrando, é quase como se tivessem em universos completamente diferentes. Há casais que vivem assim durante 30, 40, 50 anos. Nós vamos ver que tipo de relacionamento é esse. São relacionamentos que não têm cor, que não têm cheiro. Pessoas que estão juntas, mas que não fazem diferença quase, ou aparentemente não fazem diferença na vida uns dos outros. Do outro extremo, tem aqueles que são fusionados. São pessoas misturadas de tal maneira que uma não dá um passo se a outra não estiver junto. É como se tivessem nascido grudadas, fusionadas, simbióticas. Não conseguem se desenvolver individualmente. Vivem quase como num cardume. Têm que estar sempre juntas. E nós verificaremos isso em vários moldes. Desde relacionamentos de mães com filhos, que é bastante frequente, relacionamentos posteriores de casais, marido e mulher, família e grupos que passam a ser extremamente dependentes e extremamente fusionados. Há aqueles que estão juntos, fusionados, mas até se desenvolvem. Enquanto estão juntos, estão crescendo. Mas quando um falta, o outro desencarna. Mas há também aqueles que estão juntos e se prejudicam, que se sugam uns com os outros. E o mais curioso, quanto mais se sugam, mais juntos ficam. Quanto mais sofrem, mais permanecem. Há relacionamentos de alto prejuízo. São relacionamentos desarmônicos, mas não conseguem se desvincular. E também, curiosamente, quando um parte, o outro parte junto. Mas, finalmente, para salvar o domingo ao meio-dia, há os relacionamentos daqueles que estão juntos, que crescem juntos, escolhem estar juntos, mas, se não puderem estar juntos, sobrevivem sozinhos. E continuam crescendo, e continuam se desenvolvendo. E continuam buscando novas relações e novos modos de ser. É um assunto interessante esse, não? Eu acho que ninguém vai dormir nessa palestra, espero. Sabe onde a gente encontra isso? Na biologia, na ecologia e na biologia. Eu vou trazer alguns conceitos da biologia para vermos como no nosso funcionamento mental e espiritual, na nossa vida dentro das leis morais, nós encontraremos representantes nos campos das formas primitivas. Existe na biologia um comportamento que se chama mutualismo. Mutualismo que são indivíduos que se associam de forma obrigatória, onde ambos são beneficiados. Existem nas espécies primitivas algumas experiências muito interessantes, como, por exemplo, os cupins e a triconinfa. Como todos sabem, os cupins eles comem madeira, mas eles não conseguem digerir a celulose. O cupim só consegue digerir a celulose
porque no seu intestino vivem os protozoários, alguns protozoários, que são capazes de digerirem a celulose. Esses protozoários, ao digerirem a celulose, permitem que os cupins aproveitem essa substância como alimento. Então, dessa forma, os cupins atuam como fonte indireta de alimentos e como residência para os protozoários. Então, é um tipo de mutualismo obrigatório, porque se esse protozoário não estiver junto com o cupim, ele, nem o cupim e nem o protozoário sobrevivem. Existem alguns relacionamentos que são assim. Alguns relacionamentos que se dão, que são um retrato vivo de relações obrigatórias de dependência. E aqui se efetiva também, nesse caso, a lei de progresso. Porque na lei de progresso nós vamos encontrar, na questão 783, a seguinte questão: segue sempre marcha progressiva e lenta o aperfeiçoamento da humanidade ao progresso regular e lento que resulta da força das coisas, da lei natural. Quando, porém, um povo, e Kardec então fala de um povo, não progride tão depressa quanto deveria, Deus o sujeita de tempos em tempos a um abalo físico ou moral que o transforma. Nós podemos entender também que não apenas um povo, mas os indivíduos também. Quando nós estamos dentro de um regime de convivência que ele é um tanto estagnante, alguns fatos se dão na nossa existência para que a gente progrida mais rapidamente. E quais são os tipos de relacionamento dentro desta modalidade? Vocês já devem estar fazendo conta de cabeça, né? Mas nós lembramos de casais que vivem juntos durante muitos anos, né? São extremamente ligados, vinculados, mas que um não consegue fazer nada individualmente se não estiver junto com o outro. Esse tipo de relação pode estabelecer um certo progresso, mas é um tipo de relação de dependência obrigatória. São aquelas situações que, depois de um determinado tempo de existência, 50, 60 anos juntos, um desencarna. 2 anos depois, no máximo, o outro desencarna também. Porque houve uma ligação energético-espiritual tão importante ali, e, sob o ponto de vista da mente, houve um processo de simbiose. Esse conceito de simbiose, no nosso entendimento, ele será melhor entendido a partir das definições da psicanálise. Os estudos de Margaret Mahler, de Sigmund Freud, de Alfred Bion, de Winnicott, é que nos dão a capacidade de entendermos que nós nascemos nessa condição. Porque ninguém veio parar aqui, nem no Brasil, nem nos Estados Unidos, pelo menos até hoje, que não fosse através de uma outra pessoa. Nós entramos dentro de um útero e ali nós não somos um indivíduo ainda, nós somos nós e a nossa mãe. Essa diferenciação, essa possibilidade de nós nos tornarmos indivíduos só se dará muito tempo depois e muitas vezes não se dá. Porque nesta etapa de desenvolvimento há uma tarefa que precisa acontecer, que é o processo de individuação e separação, que é uma das coisas mais difíceis da existência. Porque para nós nos individuarmos, para nós nos separarmos, nós precisamos reconhecer que nós não somos o outro. E que existe o outro, que não somos nós. Esta separação vai se estabelecer nos primeiros anos de vida, de existência. Às vezes, a gente, como espírita, a gente busca muito as causas das nossas situações em existências anteriores, e isso é muito válido. É muito válido. Mas eu diria a vocês que, pela experiência clínica que eu tenho, a maior parte dos acontecimentos das nossas dificuldades emocionais se dão neste processo, nesta vida, no nosso desenvolvimento, ou como os nossos irmãos espanhóis dizem, no desarrojo emocional, que não se efetiva de uma forma satisfatória no nosso crescimento. Outro dia eu fazia uma viagem numa cidade de avião junto com uma minha esposa e vimos uma cena de um pai com um filhinho pequeno no colo que, quando o avião partiu, o bebê começou a chorar. E o bebê começou a chorar e aquele pai que não tinha muito jeito com aquela criança
segurou mais firme a criança. E aí a criança se sentiu apertada. E aí ela começou a chorar mais ainda. E aí ela começou a berrar. E aí quem estava na volta, alguns ficaram como se não tivesse nada acontecendo. Eu não sei como é que consegue ficar do lado de uma criança berrando como se nada tivesse acontecendo. Eu estava com a minha esposa, que é um pouco solidária e afeita a tentar fazer alguma coisa pelos outros, mas como nós estávamos num local onde isso não cairia muito bem, foi bastante difícil segurar ela quieta do meu lado e não ajudar. O fato é que essa criança ficou berrando durante 2 horas. 2 horas. E quanto mais ela chorava, mais aquele pai apertava e mais continha. E a sensação que se tinha é que aquela criança ela foi entrando numa espécie de um abismo, até que, por exaustão, ela dormiu. Ela não dormiu, ela apagou. E eu tive certeza que, naquele momento, estavam estabelecidos todas as matrizes do que será futuramente um transtorno de pânico. Porque a experiência daquela criança, que não será lembrada na vida adulta, é uma experiência de quem tem uma crise de pânico. Então, as nossas relações muitas vezes vão se estabelecer mais adiante, nós vamos progredir ou não conforme estas matrizes experienciais que nós temos na nossa infância esquecida e nossa infância precoce. Se nós não entramos em contato com algumas dessas experiências, fica muito difícil de nós nos entendermos a nós mesmos. Que outra situação? Mães fusionadas com filhos. Pais também, mas as mães são muito especializadas em fusão com filhos, né? Nós observamos na experiência clínica que é frequente um relacionamento, eles sobreviveram entre casais até o nascimento do primeiro filho. É bastante comum, depois que nasce o primeiro filho, o homem se retira da relação e a mulher casa com o filho. E se separa do marido. E passa a ter uma vida fusional com aquela criança, atendendo a todas as necessidades, a suprindo todas as situações, e o relacionamento afetivo conjugal, ele se transforma num relacionamento à distância, ou se desfaz, ou se esfacela. O maior número de separações conjugais se dá entre os 3 primeiros anos do nascimento dos filhos, e depois tem um acréscimo na entrada da adolescência, que é exatamente quando surgem as novas crises que demanda que um casal tenha uma estrutura muito sólida de amor, de ligação, de maturidade, para sobreviver a esses embates e essa capacidade de individuação psíquica. Aqui nós já estamos vendo lei de liberdade, porque em lei de liberdade se pressupõe que na nossa existência nós precisamos desenvolver a autonomia mental. Se é verdade que no momento inicial é preciso que nós tenhamos uma fusão, essa dependência absoluta precisa se transformar, na medida do tempo, numa dependência relativa, utilizando ainda Margaret Mahler. E a nossa etapa de maior maturidade no nosso desenvolvimento psicoemocional, primeiro, dependência absoluta. Imaginem um bebê dentro do útero e depois o bebê logo que nasce, sendo cuidado, porque se não for cuidado não sobrevive. Mas depois, já entrando na etapa escolar, aquela é uma dependência relativa, ela já consegue se afastar da mãe ou do pai. Quando eu falar mãe agora aqui, não significa especificamente mulher. Mãe, para o Winnicott, é uma função. Porque muitas vezes o pai ele é mais mãe do que a mãe. E em muitas relações, a mulher é o homem da casa. E vice-versa. E se trocam características, nessas atribuições, frequentemente. Na nossa sociedade hoje que nós vivemos, no mundo que vivemos, nós temos que estar cada vez mais abertos a isso. Para nós sairmos dessa classificação rígida e estanque que não ajuda mais. Isso não quer dizer desfazer laços de família, pelo contrário, mas de atualizar os dados de família de modo que a nova família possa caber dentro de novas possibilidades. Isso é muito importante. Há estudiosos de gênero que precisam ser muito respeitados. Pessoas que estão estudando os gêneros há mais de 20 anos, em cima de experiências incomuns,
Estes estudiosos merecem todo o nosso respeito, porque eles têm o aval, sim, da doutrina espírita, à medida em que nós, como espíritas, sabemos que, como espíritos reencarnantes, nós trazemos experiências do masculino e do feminino dentro de nós. Então, os estudos de gênero são muito bem-vindos. O que não é muito legal são as ideologias. Sempre quando a gente cria uma ideologia, a gente cria uma bandeira de luta, a gente cria uma espécie de uma... de uma partidarização, e daí surgem os grupos que brigam entre si. Mas os estudos são muito bem-vindos. E o Espiritismo é muito aberto, e deve ser cada vez mais aberto, aos estudos que possibilitam o progresso dentro das nossas concepções. Então, numa primeira etapa, a dependência absoluta, depois a dependência relativa, e, por último, qual é a nossa terceira etapa, a mais madura do nosso desenvolvimento psicoemocional? Dependência absoluta, relativa e independência, será? Será que a gente chega a ser independente um dia? Porque independência significa não dependência. Nós, enquanto seres humanos, enquanto espíritos, nós nunca seremos independentes. Porque se nós tivéssemos uma vocação para a independência, nós chegaremos ao ponto de ficarmos sozinhos, morando numa ilha, e seríamos muito felizes, porque não precisaríamos de mais ninguém. A terceira etapa, que é mais de maior maturidade no nosso desenvolvimento psicoespiritual, é o da interdependência. Dependência absoluta, relativa e interdependência. Eu tenho a minha individualidade, a minha autonomia mental, mas ainda assim eu sigo dependente. Dependente ainda que seja para ajudar os outros, para fazer trocas afetivas, para estimular o progresso, para continuar aprendendo, para seguir estudante, para continuar interagindo. Lei de sociedade, lei de igualdade, lei de progresso. Existem relações dentro desse mutualismo ainda, que são chamadas as relações narcísicas. Quando dentro desse desenvolvimento psicoemocional as coisas não andam bem, as pessoas continuam fusionadas. Imaginem uma mãe, portanto, que se manteve fusionada com um filho e este filho não teve autonomia, não se desenvolveu. E a sua mãe também, por sua vez, não passou a ter mais vida pessoal. Ela deixou de fazer tudo, passou a viver em função apenas daquele filho. O marido já foi embora, já faz bastante tempo, e ela ficou vivendo em regime de simbiose com aquele adolescente que um dia resolve sair de casa. Quando ele sai de casa, ele não suporta. E ele precisa substituir essa mãe, colocar alguém naquele lugar que a atenda a todas as suas necessidades. Porque esse é o modelo mental que ele desenvolveu. Modelo narcísico de uma atenção, de um cuidado e de uma superproteção absoluta em torno de si. E ele encontra alguém que atende exatamente esses quesitos. A mãe fica muito braba porque ela foi substituída agora por uma nora que tomou o lugar dela. Ele, às vezes, dá um jeitinho de levar as duas juntas para casa, o que torna um ambiente muito agradável. Que, numa convivência dentro do lar, onde existe uma mãe simbiótica e uma mulher possessiva e controladora, um homem dependente, né, que não é dono do próprio falo e que, conforme Freud, deixará a sua potência sob o comando de outro, se torna, está deflagrada uma relação kármica. Quem for espírita vai dizer, é porque no passado eram inimigos. Tá, deve ser, deve ser. A gente sabe que não, boa coisa não foram. Né? Estavam juntas. Mas não precisa ir em duas, três encarnações para entender que isso está se reconstruindo e se reeditando na vida atual. Foram os comportamentos desta vida que não fizeram que houvesse lei do progresso. Porque naquele momento passam a conviver num regime de dominação. E aí surgem relações narcísicas, onde não cabem filhos, não cabem amigos, não cabem relacionamentos, são relações em que um controla o outro, um verdadeiro inferno, porque não se pode ter a liberdade sequer dos pensamentos. O que é que tu está pensando?
Com quem que você se relacionou antes de me conhecer? O que que sentiu? O que que fez? E mais adiante nós vamos ouvir nos noticiários os crimes passionais. Que é quando algum deles resolve sair da relação. Diz, não quero mais. E como são relações narcísicas, ele não tem o direito de sair. Porque ao sair é como se faltasse um pedaço. Como se faltasse uma parte. Não se constituiu como indivíduo, precisa do outro como se fosse um órgão. Um órgão, um pulmão, um coração. Então, quando ele se afasta, é como ouvirmos nos noticiários, ele mata e depois se mata. E chama isso de relações de amor. Não é amor, né? Há, na verdade, um estado patológico, narcísico, onde houve a restrição da liberdade. É muito curioso, porque na lei de liberdade, nós vamos encontrar Kardec perguntando para os espíritos se nós somos livres, se somos donos dos nossos atos, na pergunta 843. E ele diz assim, tem o homem o livre-arbítrio dos seus atos, pois que tem a liberdade de pensar, tem igualmente a de obrar. Sem o livre-arbítrio, o homem seria máquina. Sim, quando nós temos essa capacidade de termos construído a nossa mente, na nossa autonomia, na nossa capacidade de pensar com liberdade, de já ter desmamado das estruturas de infância para irmos para uma vida adulta, nós temos um livre-arbítrio mais ampliado. Mas ele perguntará assim, logo a seguir, na pergunta 459, influem os espíritos em nossos pensamentos e em nossos atos? E ele diz assim, muito mais do que imaginais, influem a tal ponto que, de ordinário, são eles que vos dirigem. Então, nós não somos totalmente donos dos nossos pensamentos. Porque, dependendo do tipo de formação mental que nós temos, nós emprestamos a nossa mente para a influência de outros. Então, muitas vezes as pessoas me perguntam como é que a gente faz para se livrar de uma influência espiritual de um espírito que está há muito tempo perturbando. Existe a desobsessão na casa espírita, existem os tratamentos espirituais, mas existe uma tarefa que é a mais importante de todos. Da pessoa entrar em contato com ela mesma, ver que tipo de funcionamento mental ela tem, se é de uma dependência absurda, de não entrar em contato com a sua própria realidade interna e assumir a sua própria existência. Porque assim como ela é dependente de um homem, ou de uma mãe, ou de uma outra pessoa, esses modelos de dependência absoluta estão indicando que espiritualmente, por sintonia, há espíritos também que estão determinando a vida mental daquele indivíduo. Então, se a pessoa não entra em contato com ela mesma e resolve dentro dela isso aí, ela vai ter sempre obsessores. Dá para entender isso? Vai no centro espírita, recebe o passe, faz desobsessão, se sente aliviado. Daqui a duas semanas, reconstruiu na sua vida, num relacionamento com um namorado, com uma namorada, num relacionamento com os pais, os mesmos níveis de laços de dependência, como um bebê que continua tendo que mamar permanentemente o resto da vida. E aí as sintonias espirituais são de espíritos que, por semelhança de necessidade, se aproximam para dominar os pensamentos. Então, o nosso livre-arbítrio, ele tanto é dentro da lei de liberdade maior ou menor, conforme a nossa tarefa inadiável de nós nos conhecermos a nós mesmos e assumirmos a responsabilidade pela nossa própria existência. Mas existe um outro conceito muito interessante aqui, que vocês vão gostar muito, que se chama comensalismo. Comensalismo é legal pelo seguinte. Vamos achar aqui. Eu anotei isso aqui tudo, obviamente, porque eu não ia lembrar de tantos conceitos da biologia. No comensalismo é assim. A associação ela é benéfica para dois indivíduos, mas ela é benéfica para um dos indivíduos, mas ela é indiferente para o outro, que não traz nem benefício nem prejuízo. E dá o exemplo da relação do urubu com o homem. Olha que interessante. Vocês vão ver se existe alguém que vocês conhecem nesse tipo de relação. Relação de urubu. Urubu, ou abutre, ele é um comensal do homem. O homem é o ser da natureza que mais desperdiça alimentos, não é verdade?
O urubu é uma grande ave que se vale exatamente desse desperdício do homem em relação aos restos alimentares. Na espécie humana, no nosso funcionamento mental, acontece algo que o Bion nos fala, ele faz um desdobramento de relações que ele chama de comensais, de pessoas que elas estão juntas e uma se nutre dos restos da outra. Mas é uma nutrição que não traz progresso, porque é uma espécie de lixo de existência. Desculpe falar disso nesse assunto nessa hora. Mas é exatamente assim que acontece. São relações em que, dentro de uma superficialidade tão grande que vivem, os indivíduos vão sobrevivendo. São relações que geram aquilo que nós poderíamos chamar de um estacionamento evolutivo. Não há progresso. E é curioso que são pessoas formais umas com as outras. Nós vemos muito isso entre casais. Eu atendo pessoas que vivem assim. Eles viviam muito bem durante 20 anos, 25 anos. Quem olha de fora diz assim, ah, mas é um casal perfeito. Eles nunca brigam. Desconfiem sempre de casais que nunca brigam. Porque, frequentemente, não há casamento. Há uma espécie de convivência fria e distante, formal, aonde há uma abolição de confrontos. Porque confronto é preciso haver o compromisso de cada um de entrar em contato consigo mesmo naquilo que não é legal, naquilo que não está bem. E nós somos pródigos de fugirmos das nossas áreas de conflito. Então, muitas vezes, a gente faz um acordo de paz, entre aspas. Essa não é a paz de Jesus. Jesus dizia assim, pensais que eu tenha vindo trazer a paz? Eu não vim trazer a paz, eu vim trazer a espada. Aonde houver dois ou mais dentro de uma casa, dois estarão contra três e três contra dois. A paz de Jesus é uma paz oriunda do resultado do desenvolvimento mental a partir do enfrentamento dos conflitos. Então, Jesus não nos dará paz. Nós construímos a nossa paz. Quando nós construímos a nós mesmos. Então, dentro dessa maneira de relações, nós veremos que muitas pessoas se relacionam de uma forma muito superficial. Quando, frequentemente, alguém se nutre de uma relação e o outro não cresce, ou quando nenhum dos dois se nutre de forma nenhuma. Existe uma outra, então, aqui que é pior. Eu estou piorando, mas lá no final vai melhorar. Lá no fim. Quando vocês estiverem achando que nós estamos sem salvação. Chama-se amensalismo. No amensalismo é quando uma espécie impede o desenvolvimento de outras espécies eliminando substâncias tóxicas. Isso aqui está na biologia, na ecologia. Né? O amensalismo é também conhecido como antibiose. É um tipo de interação desarmônica na qual indivíduos de uma população secretam substâncias que inibem o crescimento e o desenvolvimento de outras espécies. Vejam só na natureza, né? A espécie que secreta a substância é chamada de inibidora, enquanto a espécie que é prejudicada denomina-se amensal. Nessa interação, a espécie inibidora não se beneficia da espécie amensal. Então é mais ou menos assim. Nós temos o exemplo da maré vermelha, né? Que é quando se proliferam nos mares alguns tipos de alga, que quando aquelas algas estão ali, outras formas de vida não conseguem se desenvolver. Em alguns campos, quem estuda biologia sabe disso, algumas plantas que produzem raízes que são capazes de impedir o crescimento de espécies em torno dela. Né? Pequenos animais que não têm a sua capacidade de desenvolvimento quando animais de grande porte passam, como, por exemplo, os elefantes. Né? Substâncias antibióticas que são capazes de desenvolver uma inibição do crescimento de bactérias. E pessoas. Tem pessoas que são tóxicas. Aqui não deve ter, em Miami. Aqui é todo mundo do bem, aqui todo mundo é legal. Mas caso apareça, eu já vou dizer para vocês como é que é. São pessoas assim que, aonde elas estão, nada na volta cresce. São pessoas amensais, grupos. Tem grupos que são assim. Nós temos que tomar muito cuidado nos nossos grupos espíritas.
Você se lembra da parábola da figueira que secou de Jesus? Quando Jesus olha para uma figueira e diz assim, para a figueira e diz assim, ela tinha que estar dando frutas, e a amaldiçoa, entre aspas, secando. Ali ele está ensinando que frequentemente nós temos que ter muita atenção nos relacionamentos que nós estabelecemos. Porque às vezes nós estabelecemos relacionamentos com pessoas que nem elas se beneficiam e elas detonam, deterioram o ambiente onde elas estão. Nós estamos vivendo uma época do nosso movimento espírita que tem muito isso. Quando nós nos encontramos com pessoas que falam, são brilhantes, são capazes de trazer grandes ideias, mas nós vamos ver quais são os frutos, quais são as obras, quais são os resultados, nós vemos que são espécies amensais. Elas estão, elas crescem, elas se desenvolvem, elas formam grupos, mas dali não surgem frutos, não surgem obras, não surgem crescimentos. É a própria lei natural nos mostrando que uma árvore, para ser boa, ela precisa produzir frutos. E nós conhecemos a árvore pelos frutos. Se a árvore ela é seca, é preferível que nós tomemos um cuidado e a mantemos a uma certa distância. A lei é de progresso. Se eu estou com uma pessoa, nos relacionamentos vale muito isso. Há indivíduos que passam uma vida inteira sem se beneficiarem, sem crescerem e esmagando outras pessoas que estão próximas a elas. Dentro da família nós vemos isso. Nós vemos dentro de grupos familiares, com filhos, pais que não permitem o crescimento dos filhos. Filhos que ficam inibidos nas suas potencialidades criativas, que não conseguem ir para a vida, não conseguem se desenvolver. Relacionamentos afetivos onde o homem ou a mulher seca quem está do lado. E há pessoas que têm uma espécie de uma vocação de encontrar gente assim. Se separa de um e vai para o outro, faz a mesma coisa, encontra um igualzinho. E depois diz assim, ah, deve ser uma obsessão. Precisei ir para o centro espírita porque deve ser algum obsessor. É engraçado como nós temos essa ideia de que alguma coisa de fora está nos submetendo a algo que não é bom para nós. A gente diz, ah, isso é karma, isso vem da outra encarnação. Gente, não é. Isso é incompetência emocional. À medida que a pessoa ela não se conhecer, que ela não se tratar e se der conta do porquê que ela repete nas relações assim, porque isso começa na formação mental dela. Se ela não encarar a si mesma e olhar o porquê que ela precisa ter alguém que a destrua, ela continuará tendo um comportamento dessa mesma natureza. É por isso que a grande lei da filosofia, da doutrina espírita e da psicologia é uma só. Conhece-te a ti mesmo. É por isso que a doutrina espírita é uma doutrina de reforma íntima. Nós não temos como terceirizar este processo. Mas ainda não é o fim. Ainda não é o fim. Tem algo pior que isso. Não vão me convidar mais para vir a Miami, não. Vocês já ouviram falar em parasitismo? Parasitas. Quando um indivíduo se alimenta do outro, sem matá-lo, ou pelo menos sem a intenção de matá-lo. Nesse caso, um leva vantagem e o outro prejuízo. Encontramos formas de ectoparasitismo, como carrapatos ou pulgas e piolhos, endoparasitismo, como Ascaris lubricoides e outros helmintos, parasitas que estão dentro do intestino e coisas assim. Por que que não há intenção de morrer, de matar? Porque se morre, o hospedeiro ele morre também. Este é o processo da obsessão. As obsessões que são baseadas em vícios, que são baseadas em prazer. Existem as obsessões pelo prazer. As obsessões por álcool, drogas, sexo, compras, jogos, conquistas amorosas, que são os fetiches da modernidade, o poder político. O poder político é uma espécie de obsessão das mais modernas e mais sutis das esferas trevosas da espiritualidade, no sentido de instituir pelo prazer uma dependência parasitária.
Então, se estabelece na política a briga pelo poder, se estabelece dentro dos grupos, muito cuidado com os dirigentes espíritas, porque são figuras muito perigosas. Quando a pessoa não quer largar um cargo porque ela é única, né? O poder, mas isso serve para palestrante também, né? Serve para toda pessoa que precisa ter uma sensação de gratificação que é parecido com uma droga. Relações afetivas do tipo droga. As pessoas se prejudicam, mas não conseguem deixar de estar juntas. Está sendo prejudicial uma tarefa, mas a pessoa não larga. São experiências parasitárias. Tenho certeza que por trás deste campo energético existem espíritos que estão sugando e estão deteriorando os processos mentais, e aí sim a lei de liberdade ela fica restrita, porque aqui existe o pior tipo de obsessão. Fazendo uma revisão, quais são os piores as obsessões? Obsessão simples, subjugação e fascinação. Eu sempre achei que a subjugação era o pior tipo de obsessão, que é quando uma mente toma posse da outra. Mas eu me dei conta que não é. Porque muitas vezes, quando uma mente toma posse da outra e gera sofrimento, a pessoa, por estar sofrendo, ela busca ajuda. A forma de obsessão mais perigosa é a fascinação, que é quando o indivíduo ele não se dá conta que está sendo perturbado. Ele acredita que aquilo que ele está pensando, aquilo que ele está dizendo, é verdade. Então, aí só há uma maneira de, numa fascinação, a pessoa sair do processo de fascinação. É ela ouvir os outros. Quando alguém chega para a gente e diz assim, cara, está pisando na bola, não faz assim. Aí chega uma pessoa e diz assim, fala de um outro jeito, não precisa ser dessa maneira. Aí vem uma terceira pessoa e diz assim, olha, eu acho que tem que ler melhor, porque esse raciocínio não está tão correto. Aí uma quarta pessoa, considerando que todas essas pessoas sejam amigas, né? Obviamente. Está na hora de desconfiar que não estão todos errados, que tem algo de errado em mim que eu não estou vendo. E é por isso que nós temos a lei de sociedade, lei de igualdade. E existe uma virtude fundamental na nossa vida que nós precisamos desenvolver, que é a mais importante para o autoconhecimento, que é a humildade. Nós perdemos a capacidade de enxergar quando nós estamos sozinhos. Ou quando nós estamos agarrados em alguma obra, em alguma tarefa, ou em alguma pessoa, ou em algum vício, ou em alguma preferência. Todas as vezes que nós somos tomados por uma posse que nos domina, nós estamos em processo de fascinação. E daí surge o parasitismo. O parasitismo é, talvez, o único modo de perturbação espiritual que não há desobsessão, que não seja apenas e tão somente o trabalho interior. Se a pessoa não fizer o trabalho interior, ela irá pela dor. Será pela dor. Infelizmente, a dor não é suficiente. Muitas vezes a dor leva várias vidas para conseguir o seu intento. Porque nós temos visto pessoas e gerações e nações repetindo os mesmos erros, pelos mesmos fundamentalismos, pelos mesmos fanatismos, e repetindo, e repetindo, e repetindo as histórias reencarnatoriamente. É por isso que a lei natural institui lei de destruição também, porque há um determinado momento que, na lei do progresso, a lei natural diz assim, basta, basta. É preciso que agora haja progresso. E, para haver progresso, é necessário que o indivíduo entre, finalmente, em contato consigo mesmo. Vamos salvar a palestra agora? Existe um tipo de mutualismo que é o mutualismo relativo, mas que também pode ser veiculado na forma de protocooperação. Quando dois indivíduos ou duas espécies se associam, levam vantagem na relação, entretanto, essa associação não é obrigatória, sendo que ambos podem sobreviver sem o intercurso da outra espécie. O exemplo não é muito romântico, mas eu achei tão interessante aqui, que eu vou trazer. Dá o exemplo do crocodilo e do pássaro palito. Olha que interessante. Vocês já ouviram falar nisso?
Aqui tem, né? Na Flórida tem bastante crocodilo, então vocês prestem atenção. Durante a sua sesta, os crocodilos abrem a sua boca, permitindo que o pássaro palito recolha os restos alimentares. Olha que romântico, né? Entre os seus dentes. Desse modo, o pássaro palito se alimenta e o crocodilo fica com os dentes limpos. É um exemplo de uma convivência, porque ele podia fechar e acabar com o pássaro, mas ele não faz isso porque ele tem vantagem nisso. Então, aí não há lei de destruição, há lei de cooperação, de progresso. E nos nossos relacionamentos, é importante pensarmos que a maneira mais madura que nós temos de desenvolver é a proto-cooperação. Nós já estamos numa etapa da nossa evolução, que à medida que nós aprendemos, que nos desenvolvendo como indivíduos, que vamos crescendo e tendo diretrizes capazes de nos darem a capacidade do autoconhecimento, de entrarmos em contato com as leis naturais através da doutrina espírita e sabermos que aqueles que estão na nossa volta não estão para serem utilizados como pertences ou como posses nossas, mas são irmãos em caminhada e que podem servir para o nosso próprio crescimento e nós servirmos para o crescimento dos outros. Isso vale dentro da família, marido, mulher, aquele par de casal, aonde as pessoas estão juntas, não porque precisam estar juntas, mas porque escolheram estar juntas. Eu posso estar sozinho, mas é melhor eu estar contigo. Não será um sacrifício, será uma felicidade maior ainda. Eu posso não vir a Miami, ficar em casa com a minha família, mas eu posso viajar com meus filhos e trazê-los para cá e, com a minha esposa, compartilhar com esse momento com vocês. E aí, então, nesse momento, já não será um sacrifício, como falamos ontem. É um prazer, é uma alegria, é uma troca. É tão gostoso quando nós estamos numa atividade espírita, genuína, e vemos quando as pessoas dizem assim, nossa, eu já acompanho o teu trabalho, que legal, me fez tanto bem. E quando a gente está sozinho, trabalhando, escrevendo alguma coisa, a gente não sabe em quem a gente vai alcançar. Proto-cooperação. Quantas pessoas chegam aí e dizem assim, depois daquela atividade, eu tenho muitos jovens que escolheram fazer psiquiatria e medicina depois de um certo tempo, ouvindo palestras que a gente faz. Há mais ou menos uns 25 anos atrás, quando eu comecei a trabalhar num hospital espírita, lá na minha cidade, eu era o único médico espírita da cidade. Não haviam profissionais da área espírita. E foi impossível fazer um trabalho com essa nomenclatura, com essa grandeza. Depois dali, fundamos as associações médicos espíritas e passamos a fazer palestras em todo o Brasil e em todo o mundo. E a partir dali existem, hoje, estudantes se dedicando na área acadêmica, fazendo pesquisas e formando consciências novas que aliam saúde e espiritualidade. A doutrina espírita já passa a ser conhecida através de uma forma vivencial, emprestando à psicologia e à medicina novos panoramas. E dali, então, nascem indivíduos jovens, sedentos, querendo fazer selfie com a gente, eu adoro o teu trabalho. Isso não é para vaidade. Aliás, eu estou entrando na área da vaidade. Vaidade, vaidade. Né? Vaidade. É a única vaidade, né? Aprendi esse fim de semana com uma pessoa muito querida isso, né? É a única vaidade. Porque depois, num certo tempo disso, nem essas coisas a gente vai se desapegando, porque tudo isso pesa. O que realmente é interessante é nós desenvolvermos a proto-cooperação. Ter a esposa que está com a gente, o marido que está com a gente, companheiro ou companheira, que são companheiros de caminhada, no trabalho, os filhos que estão com a gente, mas que um dia não estarão, estarão, que terão seus filhos e levarão com dentro deles aquilo que de bom construíram conosco. Estarmos convivendo entre nós, podendo estar juntos, crescendo, e talvez faça sentido aquilo que o mestre quis nos ensinar. Meus discípulos serão conhecidos por muitos se amarem. Fará sentido quando o grande psicoterapeuta tenha nos ensinado suficientemente que a nossa vida na Terra é uma sucessão de aprendizados. E, sobretudo,
termos a condição de sabermos que dentro da lei divina e natural, a lei de amor obedece todas essas etapas para que em determinado momento da nossa caminhada nós possamos ser indivíduos, possamos ser espíritos efetivamente maduros e em condições de trocarmos experiência. Ninguém é melhor do que ninguém. Todos estamos numa mesma caminhada para nos ajudarmos e a crescermos cada vez mais. Alguns anos atrás, quando editamos o primeiro livro, nos ocorreu um poema, que não chega a ser um poema, mas que diz mais ou menos assim a respeito da lei de liberdade, dentro dos tipos de relacionamento que nós podemos desenvolver entre nós. E numa relação afetiva entre casais, cabe muito este pensamento que eu deixo para vocês ao encaminharmos o nosso encerramento. Quando me conheceste, isto serve de homem para mulher e de mulher para homem ou de qualquer tipo de relacionamento, tá bem? Quando me conheceste, eu era livre e me amaste assim. Admiraste minha alma leve e me quiseste ao teu lado. Não querias alguém pesado, de mau humor, típico das pessoas que não são livres ou são prisioneiras de si mesmas. Me conheceste sorrindo e me amaste assim. Querias alguém divertido, que tivesse bom humor, que soubesse tirar as coisas de letra, que fosse boa companhia. Juraste para ti mesma que era de alguém assim que precisavas. Pois bem, não te deixes sentir minha dona e não me queiras tanto a ponto de me querer só para ti. Não te atrevas a me policiar como se eu fosse propriedade tua, pois isso me fará sentir um prisioneiro teu, e então a minha alma não será mais leve como quando me quiseste ao teu lado. Não terei mais a alegria que tinha quando me conheceste. Já não serei mais livre como era quando tu me amaste pela primeira vez. Então tu me acusarás de não ser mais aquele a quem amaste. E me perguntarás por que não me amas mais como no início. Deixarás por fim de ser também quem eras, pois ficarás refém do que decidiste sentir por mim. E quando eu partir, deixa que eu vá da mesma maneira que eu vim, pelos braços da vida que nos leva e traz, livre para te achar de novo, um dia, e deixar que me reconheças, como foi no início, no tempo em que eu era livre, e que me amaste assim. Que os relacionamentos nossos possam ser relacionamentos livres o suficiente para nós cabermos numa área de felicidade e de convivência. Eu quero deixar para vocês o meu muito obrigado por mais uma vez ter estado com vocês aqui nessa oportunidade, mas já anunciar que no mês de outubro, no primeiro final de semana de outubro, no dia 6 e 7 de outubro, nós estaremos de volta em Miami, no Congresso da Associação Médico Espírita Norte-Americana, junto com o Dr. Alexander Moreira Almeida e com o Dr. Harold Koenig, quando vamos apresentar o tema do cérebro triuno, né? Sei que o livro esgotou aqui, a gente vai trazer mais para compartilhar com vocês. E no fim de semana seguinte, no dia 12 e 13 de outubro, em Chicago, eu e a minha esposa Janine, que é psicóloga também, espírita, nós vamos fazer um seminário em homenagem aos 10 anos da Sociedade Espiritista de Chicago sobre relacionamentos. Então, nós vamos poder conversar mais detalhadamente sobre os tipos de relacionamentos. E, obviamente, contar alguns segredinhos nossos que talvez sirvam para vocês também. Muito obrigado, gente. Foi um prazer muito grande. Estaremos ainda, até o final da tarde, presentes com vocês. Gratidão eterna. Muito obrigado.